Opa, galera, eu estou aqui com mais um vídeo que hoje eu vou ensinar vocês a como fazer uma blusa tipo essa, de frente e de costas, assim. Deixa eu. Acho que já tá no boneco, peraí, calma. Tipo essa aqui, assim, frente e costa, tipo essa. Então, para você fazer isso, eu vou deixar o link da minha template aí na descrição. Então, o que é template? Template é isso aqui. Deixa eu botar aqui na galeria, né? Pronto, vocês vão baixar essa template aqui que vai estar aí na descrição. Baixando essa template, vocês também vão baixar o PixArt. PixArt. Depois que entrar no PixArt, você bota, aperta nesse mais que vai estar aqui embaixo, né? O mais já passou, mas é mais. Procura sua template aqui, meu Deus do céu. Eita, errei. Pera aí, deixa eu voltar. Depois que você pegar sua template, você arrasta aqui pro lado. Clica aqui. Aqui em desenhar. Aí clica em desenhar de novo. Oi, você clica aqui nessa camada aqui embaixo. Aí você faz assim, vai estar assim. Isso aqui. Pronto. Aí você bota assim, pra cima. Aí você pode pintar aqui de qualquer cor, né? Deixa eu fazer aqui uma pintura, vou pintar de verde. Deixa eu botar em pausa, quando pintar eu volto. Você passa o dedo assim para pintar de verde. Depois de pintar tudo de verde, eu faço que venho aqui, né? Nesse strike aqui embaixo. Pronto, eu vou botar aqui. Qualquer coisa, só pra. Deixa eu botar aqui o nome, qualquer nome. Magazine Luiza. Pronto, aí. Isso aqui. Tá lentinho. Pronto, você apertando lá, você bota aqui. Deixa eu ajeitar aqui. Aí, que zoada. Aqui. Aí, aperta lá de novo no strike. Pronto, aí vai ficar assim, né? Com esse negócio aqui. Aí, você. Vou deixar essa assim. Vou botar só mais uma. Que vai ficar meio feio aí. Que mais não. Você clica aqui. Deixa eu voltar aqui rapidão. Pronto. Você clica. Deixa eu botar só esse coração aqui.
Pronto. Você clica aqui. Depois você clica aqui. Pronto. Clicando aqui vai aparecer que foi salvo. Salvo com sucesso na sua galeria. Aí você clica nessa seta e clica em não salvar. Clicar em não salvar, você pode fechar. Você vem na Chrome. Você pesquisa. Peraí, deixa eu botar em pausa aqui rapidão. Pesquisa Roblox. Roblox.com. Pesquisando roblox.com vai aparecer se você quer continuar no app ou continuar no navegador. Aí você bota continuar no navegador aqui embaixo. Continuar no navegador. Ao continuar no navegador você aperta. E para vocês fazerem a roupinha tem que ser premium, tá? É obrigatório ser premium. É, você clica aqui nesses três pontinhos e clica versão de desktop, ou seja, a versão para computador. Clicando aqui, você clica aqui em cima, nesse troço aqui. Você clica aqui em grupo. Você clica aqui em loja da Magazine Luiza. Qual afiliados? Gabi. Loja. Tem várias roupas que eu fiz. Você clica aqui. Olha, tem T-Sheets, Sheets Punk. O Punk é calças. Esse T-Sheets é a blusa somente com o símbolo na frente. E o sheets em cima é a blusa, no caso, né? Então você clica em sheets. Eita, peraí, deixa eu botar aqui. Você clica aqui em sheets. Já botei o negócio em português. Aí, veja só. Sheets, camisa. Camisetas, calças. Aí você clica em camisas que é sheets. Bom, aí vai vir pra aqui. Sheets, camisa. Camisas, camisetas e calças. Pronto. Carregando, você clica aqui em escolher do arquivo. Clicando em escolher do arquivo, você clica na foto que você fez, né? Você escolhe o nome, vai estar com o nome. Não, sorry. Você clica aqui para escolher o nome, porque se você botar aqui esse nome não vai, vai dar erro. Clica aqui. Então eu vou ter que escolher do arquivo de novo, que saiu. Pronto. Peraí, deixa eu escolher do arquivo. Pronto. Pronto, foi. Aí eu aperto aqui e apague, vou botar o nome. É. Magalu. Só para brincar. Pronto. Aí você clica aqui em upload. Pronto. O
O cheats foi salvado com sucesso. Aí você clica aqui, ó. Aqui. Você clica em configuração. Você clica aqui nesse negócio aqui que tiver desativado. Você tem que ativar. E você vem aqui nas promoções. Aí você ativa esse troço aqui. Aqui você bota o preço. O meu não sei, o da Gabi. A Gabi consegue botar em menos de 5. Mas se eu botar em menos de 5 não vai. Aparece aqui. O preço mínimo para esse item é 5. Não pode botar em menos de 5. O da Gabi ela consegue. Mas vai, aí você clica aqui em salvar. Pronto, depois que você clicar em salvar, só é você esperar agora. Vou esperar aqui uns tempinhos para ver que mostra. Daqui a pouco eu volto. Agora, qual é a diferença de cheats para ter cheats? Veja só. Eu vou entrar no meu Roblox aqui, eu vou mostrar qual é a diferença. Ter cheats e cheats. A ter cheats é a camiseta. No caso, a T-Sheets tem a camiseta e tem a T-Sheets normal. Pera aí, rapidão. Aqui. Essa cadê? Deixa eu carregar aqui. Essas daqui que tá com o nome da Marina, ela é considerada T-Sheets, no caso. Ela é apenas a camiseta. E essas daqui que é do Flamengo que eu fiz, essa do unicórnio é a cheats. No caso, na da Gabi tem a T-Sheets, mas eu mais a aumentar, mas espera aí, calma. Acho que tem. E essa aqui foi a que eu fiz agora, aquela a Magalu que é a cheats, que é a camisa. Não vai dar pra eu vestir agora não, porque tem que demorar aqui uns 60 minutos, mas não. Essa aqui, que tá com o nome da Gabi, é a camiseta, pera aí, é a camiseta, que é a cheat, tá indo a camiseta. E essa de trás, camiseta, deixa eu tirar essa camiseta com o nome da Gabi. Essa é a cheat, é a que eu fiz. Essa é a que eu fiz, é a cheat. E tirando essa cheat, tem a que a Gabi fez, no caso, essa da Among Us. Que ela fez, que eu comprei, a camiseta. Que a camisa tá vendo sem as costas. E tem as cheats, no caso. É, eu gostei desse modelo aqui. Então esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Inscreva-se no canal se não for inscrito. E falou. E a template vai estar aí na descrição.